mais uma picadinha. Pena, Fefe, que ninguém vai chorar no seu enterro. Maduras. Tâmaras. Você tá sonhando comigo, não é, meu amor? Hein? Tá sonhando com as nossas viagens pelos tapetes mágicos das mil e uma noites árabes, não está, meu amor? Hein? Ya Habibi. Ya Habibi. Ya Habibi. Eu não saio do seu pensamento, não é, coração? Hein? Atinibalsi, ya Habib. Te dou um beijo sim, meu amor. Eu te dou um delicioso beijo de despedida. Eu não posso. Eu não posso. Eu não posso acabar com ela, eu não posso. Eu não posso acabar com você. Fefe, o que você fez comigo, Fefe? Eu não posso, eu não posso, eu não posso! Não posso acabar com você! Você é minha vida, Fefe! Eu te adoro, meu amor! Eu te adoro, Arabibi! Arabibi, eu te adoro, Fefe! Ai, Leozinho, que coisa! Eu tô com sono! Ai, me deixa dormir! Eu te adoro, meu amor! Eu te adoro, Fefe!